Fala galera, aqui quem tá falando é o Victor Game e hoje eu tô trazendo meu segundo vídeo aí pro canal. Hoje eu tô trazendo pra você um tutorial de como fazer uma lareira não é elétrica, é com redstone, esse aqui é com redstone. E no meu primeiro vídeo eu tinha pedido pra vocês deixarem no comentário se vocês quiserem sim que eu traga mais tutoriais aí pra vocês. Um inscrito pediu, eu trouxe hoje. Então bora logo pro vídeo. Pronto galera, voltei. Vamos lá começar com o vídeo. Primeiro nós vamos puxar dois blocos aqui pra cima, nos dois lados, deixando dois blocos no meio. Nós puxa mais 4 blocos aqui em cima. Aqui parece aquelas portas que eu faço no Minecraft, não tem porta, tá? Aí nós quebra aqui atrás, dois blocos atrás. Tem duas Nightstar. Aí aqui tem uma alavanca. Aqui embaixo, aqui do lado onde está no meio, sabe? Você pode quebrar dois blocos abaixo. E se você coloca, aí você coloca o pistão virado para cima, o pistão grudento. Aí já pode tampar já. Aí aqui embaixo da alavanca você quebra dois blocos para baixo. Você quebra aqui também. Você quebra mais três blocos aqui para baixo, do lado do onde você quebrou primeiro. Aí você quebra dois aqui por baixo e vai pra cá. Até você chegar nesses dois pistões. Aí você coloca uma redstone aqui e vai trazendo. Aqui. Aí você coloca até aqui embaixo. Ó, pra vocês verem que tá funcionando aqui, ó. Pera aí, deixa eu pegar um negócio aqui que eu esqueci de pegar. Cadê? Eu não vou usar mais a redstone. Nós pode chegar aqui e tampar, tá querendo, tô travando muito. Olha isso, movimento. Aí você pode já chegar aqui tampando aqui, ó. Aqui atrás. Aqui. Aí você também pode tampar aqui embaixo. Sai, para com essa timideira. Celular louco. Olha, ficou bonito. Aí vocês podem chegar aqui a acender, aprender. Aí você tampa aqui e aqui. Ah, gente, para ficar bonito, vocês podem escolher um dos dois. Você coloca vidro para ficar olhando. Então você pode quebrar lá atrás e deixar assim. Ou só ficar mostrando o fogo. Para tremedeira, maluco. Aqui, tem aqui assim. Você também pode deixar assim. Aí você também pode colocar esse daqui, ó. Aqui. Assim foi o que eu mais gostei. Que louco, meu celular tá tremendo. É o Minecraft tá tremendo. Agora parou. Aí, ó, dá pra vocês deixarem, dá pra vocês fazerem, tirar isso daqui, ó, e colocar isso daqui, assim, fica bom também. Vou tirar esse negócio que tá feio, mas isso aí. Não liga pra aquela redstone ali que tá mostrando. Daqui a pouco você acostuma a ficar vendo aquela redstone chata. Aí pode ficar assim. Ou pra deixar assim, ó. Recomendo você deixar de vidro, fica mais bonito. Vocês escolhem aí, vocês que vão fazer, não sou eu. Você pode quebrar aqui e botar um vaso de flor aqui pra ficar bonito. Galera, eu acho que só foi só isso só. Aí também, se vocês quiserem que eu traga vídeo eu jogando alguns jogos com meus amigos, tipo fazendo um parkour no Minecraft, fazer uma série no Minecraft, jogando Roblox, essas coisas assim. Aí hoje na meta de like eu vou querer uns 10 ou 5 já tá bom. Sai. Desculpa aí pelo barulho que tá aqui, porque tá tendo uma festa aqui do lado. Acho que é aniversário de alguém. Mas deixa pra lá. Acho que eu consigo tirar essa música chata. Galera, acho que só foi isso.
Ah, se vocês gostarem desse vídeo, deixa um like aí embaixo e se inscreva-se no canal. E compartilhe o vídeo. Porque até agora só tenho 2 inscritos. Ai, só 2. É, galera. Então fui. Tchau.